Presta atenção nesse vídeo que está viralizando. Ele está fazendo aí uma arapuca com um cesto de plástico para pegar passarinhos e também pombos, né? Ele fez aí de cesto de plástico, fez ali de papelão, tem um gancho no solo com um cordãozinho e é duas armadilhas em uma, né? Olha só, tá chegando a primeira vítima, o pombo. Quem não quer se livrar dos pombos? Tem muita gente que tem pombo em casa. Olha só, ele está subindo e pronto, foi fisgado. Agora vamos para as próximas vítimas. Ele está aí com codornizes, né? Pássaros, mas pode ser qualquer outra espécie deste mesmo tamanho. E, lógico, todos estão caindo um por um. Basta chegar perto